Olá, gente. Mais uma terça-feira. Graças a Deus, aqui no NoCast. E hoje eu quero primeiramente agradecer aos colaboradores, o Comum de Nova Parnamirim, na pessoa de Silvia Krumenauer. Comum faz toda a diferença na vida do seu filho. Vá lá e comprove. Quero agradecer a RN Projetores, na pessoa do meu amigo Isaqueu. E a churrascaria Buena Brasa, a churrascaria tradicional do Parnamirim, onde tem excelência na qualidade dos seus alimentos, como também no atendimento. Gente, eu estou recebendo hoje com muita alegria. Eu estou muito entusiasmado para esse bate-papo muito legal, muito suave que eu vou ter hoje com meu irmão, Cláudio Gomes, um grande jornalista, um professor exemplar, titular de um projeto de cultura lindo que nós vamos conversar hoje aqui em Parnamirim, que ele desenvolve já há alguns anos. O filho de seu Francisco Gomes da Silva e de Dona Raimunda Maria Gomes da Silva, nossos pais biológicos em memória. Então, Cláudio vai ter muito para contar hoje de Parnamirim. E eu tenho certeza que vocês irão gostar, mas já vou pedindo de antemão, se inscreve no canal, dá um link, dá um positivo lá, faz parte, é importante para a continuação desse programa, divulga, compartilha e participa do chat, faça a pergunta que você quiser aí na sua casa, manda ver que Claudão hoje vai estar aqui para responder todas as curiosidades sobre a nossa cidade. Muito bom! Espetacular, Claudão, tá recebendo você hoje aqui, meu irmão, com muita alegria, viu, que esse programa tá indo hoje ao ar com a sua participação aqui, que eu sei que não é fácil, mas é um privilégio, viu, meu irmão, seja bem-vindo. Muito obrigado, meu, muito obrigado, tô me sentindo realmente, literalmente em casa, a partir desse estúdio, né, onde mamãe ficava. Esse aqui era o quarto da Dona Raimunda, ficava algum tempo, algumas vezes, né, e preto de saudade, aquela coisa toda, e desejar inicialmente muito boa sorte para você nessa nova jornada, nesse novo empreendimento, né? Área de comunicação. Coincidência, eu sou bacharel em comunicação social. Quero saudar, cumprimentar a todos aqueles que estão nesse momento a participar dessa conversa. Agradecer de coração a atenção dos amigos, a quem participei desse convite. Me honra muito estar aqui e dizer que, inicialmente, não esperem que eu seja o titular absoluto da história de Parnamirim. Muito pelo contrário, eu sou apenas um colaborador, né, um aficionado, porque nasci aqui, cresci aqui, me estabeleci nesse município, a terra que eu amo, sou natural daqui de Parnamirim, nós, eu e Nuca. E no transcurso de minha carreira profissional, comecei como professor em 79, pelas mãos de seu L.A. Maia do Rego, no Colégio Augusto Severo. Depois, concluído o curso de comunicação social, adentrei no curso de educação artística, porque o curso de jornalismo não tinha compatibilidade com a área de educação. Para não prejudicar-me profissionalmente, eu fiz o curso de educação artística. Contratado pelo Estado, lecionei em algumas escolas, fora o Augusto Severo, o Antônio de Souza, o Colégio Krause. E daí, durante algum tempo, exerci também algumas funções públicas. Fui eleito vereador em Parnamirim em 1982, mandato de 6 anos. Né? E daí, ocupei vários cargos, né? Desde cargo de secretário da Prefeitura de Parnamirim, fui chefe de gabinete do então prefeito Raimundo Marciano durante 3 longos anos e meio. Fui coordenador de cerimonial e eventos em administrações, como, por exemplo, do saudoso ex-prefeito Agnello Alves. Fui coordenador, fui diretor de cultura da Fundação Parnamirim de Cultura em 2 momentos, em 2 gestões. E acho que nessa contribuição e nessa vivência, eu exercitei um trabalho consideravelmente relacionado à história de Parnamirim. A começar pela minha colaboração junto
a edição do livro do jornalista, do meu colega Carlos Peixoto, História de Parnamirim. Isso aconteceu em 2003. Tive o privilégio de estar ao lado dele, trabalhando na produção desse livro, que eu considero o livro como melhor referência sobre a história de Parnamirim. Depois nos entusiasmamos por uma personalidade cuja memória de Parnamirim vai ficar devendo eternamente. Seu Nivaldo Xavier Gomes nos auxiliou muito e nós trabalhamos para a edição do livro Nos Tempos das Bocas de Ferro, que foi outro sucesso. Trabalhando nesses livros, e enquanto eu estava na Fundação como diretor de cultura, alguns convites me surgiram para falar sobre Parnamirim, fundamentado nessa colaboração que eu prestei ao jornalista Carlos Peixoto e ao historiador Seu Nivaldo Xavier Gomes. A partir daí, num dado momento, surgiu-me o convite para que eu fizesse essas palestras nas escolas. Eu comecei interagindo com estudantes da UNP em Parnamirim, estudantes de medicina, que procuravam muito a fundação. Então, a professora Vandilma de Oliveira, na época presidente da fundação, me direcionou esse trabalho. Quando ela se desligou da fundação e ocupou a titularidade da Secretaria Municipal de Educação, ela me convidou e ensejou um projeto que trabalhasse sobre Parnamirim. Então, em 2013, gente, foi que surgiu um projeto que eu denominei de Nossa Parnamirim. E o que era esse projeto? O que foi e o que é esse projeto? Eu comecei a pesquisar, comecei a consultar amigos, eu agradeço muito o apoio que eu tive na época, as sugestões do professor Nestor Lima, da professora Socorro Costa e de muitos outros amigos. E elaborei um projeto que concernia numa palestra sobre a origem do município, associada numa segunda parte que seria um trajeto, uma aula de campo, digamos assim, né? Outros chamam de passeio cultural. Bom, o adjetivo é o que menos importa, mas nós percorríamos os pontos turísticos, históricos, culturais, as potencialidades da cidade, os limites, os bairros. Esse projeto nasceu em 2013, piloto, nós fizemos com 17 escolas. E daí a multiplicidade começou pelo interesse, justo pelo êxito do projeto. O projeto começou em 2013, e ele se estendeu de forma que em 2019 nós fazíamos, em 2018 nós fizemos já as 47 escolas de Parnamirim, da rede municipal, atendendo até também convites de escolas estaduais e instituições particulares, né? Graças a Deus foi um projeto exitoso e até hoje a gente tem tocado esse projeto. Isso me fez amadurecer no aspecto histórico da cidade, eu me aprofundei um pouco mais, tirando dúvidas dos próprios alunos, né? O exercício mesmo, pedagógico, didático, né? Então, assim, a história, gente, ela tem várias versões de quem as vê, né? Então, o tempo, durante esse percurso do projeto, também teve questionamentos. No livro de Carlos Peixoto, no livro de Seu Nivaldo, eu acho que isso vai acontecer sempre. Mas eu volto a dizer, eu não sou o autor principal, as pessoas têm me solicitado muito e eu até agradeço, né? Eu me sinto realmente, volto a dizer, lisonjeado. Mas a minha vivência foi de ter nascido aqui na cidade, de ter crescido aqui e de estar fazendo esse projeto com espírito, a dedicação para aquelas pessoas que, principalmente não sendo de Parnamirim, aprendam a gostar do lugar onde vivem. E a gente começa isso com as crianças. Os adultos já estão com suas personalidades formadas. E o amor por Parnamirim nos adultos, se tiver de vir, vem ocasionalmente. Mas as crianças não. As crianças, a gente tem uma responsabilidade muito grande. Mostrar para elas os valores de Parnamirim. Vocês não imaginam das minhas emoções, das minhas alegrias, ao pegar uma criança, por exemplo, da escola Nestor Lima, lá de Passagem de Areia, e essa criança chegar no Cajueiro de Pirangi e saber que aquilo ali é Parnamirim. Essa criança está passando no ônibus comigo e eu mostrando a frente da Barreira do Inferno, conhecendo, por exemplo, o Museu Aeroespacial. E outras belezas e valores que o nosso município tem. Então, e vice-versa, eu pegar uma criança da escola Erivan França, lá em Pirangi do Norte,
muitas das quais naturais de Nísia Floresta, nosso município vizinho, como já aconteceu, e ficarem deslumbradas ao chegar na Coabinal e ver, por exemplo, o Planetário, que é o primeiro e o único até então em Parnamirim, né, o Planetário. Então, isso denota para vocês sentirem a amplitude que esse projeto proporciona no sentido de difundir, de promover a autoestima das crianças, conhecendo, volto a dizer, o lugar onde vivem. É passar em frente ao Parque Aristófanes Fernandes e saberem, sim, que ali na popular Festa do Boi acontece uma das feiras mais importantes do país. E ela acontece aqui em Parnamirim, mesmo sendo um órgão estadual. Então, eu estou dizendo assim o que está vindo na minha cabeça. Saber, sim, da influência da presença americana, né, no armisco da Segunda Grande Guerra, a participação e o porquê que a nossa cidade chegou a ser o trampolim da vitória. Então, assim, o projeto Nossa Parnamirim, ele é hoje uma coisa amadurecida, né? Eu tenho tentado fazer agentes multiplicadores a cada professor, a cada coordenador que me acompanha, tanto na palestra como na aula de campo. O meu desejo, a minha missão e o meu propósito é que esses professores, coordenadores e etc., educadores de uma forma geral, eles comecem a procurar multiplicar, fazer esse trabalho que eu venho fazendo, né? De forma que eu não serei eterno nessa atividade, até porque já estou em processo de aposentadoria, mas enquanto eu puder, eu estarei, sim, passando para as crianças essa experiência, né, de conviver em Parnamirim e falar um pouco sobre Parnamirim. O que eu puder e aonde estiver, nos meus conhecimentos, estou à disposição, Nuca. Que maravilha. Gente, eu quero pedir a vocês, vai lá, curte, comenta, compartilha. Nós estamos recebendo hoje aqui a presença do jornalista e professor Cláudio Gomes, meu irmão biológico, mais velho de nossa família. É com alegria muito grande. Cláudio já deu uma explanação maravilhosa aí do projeto dele, uma coisa realmente linda e edificante para a continuidade da história de nossa cidade. E com certeza, daqui para frente agora, eu sei que a gente vai ter um grande aprendizado. Claudão, deixa eu lhe perguntar, meu irmão, como tudo isso começou? Eu sei que você é nascido aqui na Tenente Bulhões, 1957, da mão de parteiras, né? Porque nós não tínhamos nem Dona Severina. Dona Severina, né? Nós nascemos das mãos de parteiras nessa cidade. Você é uma história viva, Claudão, dessa cidade, viu, meu irmão? É uma enciclopédia, né? Para nós, você... para mim, você é um cara que me orgulha demais, não é? Eu tenho muito orgulho de dizer que sou seu irmão mais novo. Obrigado. Né? E eu queria, Claudão, que você dissesse para nós hoje, todos, como tudo isso começou. O de onde projeto? Vem... Isso, não, Claudio, de o onde vem Parnamirim? De, falar. De onde vem Parnamirim, como ela surgiu, as influências, como tudo isso se deu, Claudio, o nome da cidade, de onde veio? Diz para nós isso aí, meu irmão. Pelos documentos, né, os indicativos históricos apontam para o surgimento de Parnamirim da seguinte maneira. O auxiliar pode mostrar aquela foto do continente. Nós estávamos em uma época, mais ou menos em 1920, né, a evolução da aeronáutica estava se dando com uma força muito grande na França. Por quê? Porque foi lá, na França, onde, por exemplo, Augusto Severo, macaibense, lançou o balão Pax. Foi que explodiu e todos faleceram. Então, não foi bem sucedido. E lá mesmo, um compatriota dele, do nosso Augusto Severo, Alberto Santos Dumont, criou 14 bis. Então, na França, resumindo, na França, o desenvolvimento aeronáutico se deu numa velocidade muito grande. E já não mais nas jangadas, já não mais nas navegações, como Pedro Álvares Cabral fez, né, com Santa Maria, Pinta e Nina, os homens da época, né, os aventureiros da época, já queriam, a evolução tecnológica contribuiu para isso, já queriam fazer esse trajeto aqui, ó, aviação transoceânica, ou seja,
de um continente para outro, atravessando o oceano por via aérea. Foram várias tentativas, foram vários aventureiros. Resumindo, um deles aportou, até pela questão geográfica. O Rio Grande do Norte fica bem na pontinha, Natal fica bem na pontinha do continente, então é a parte mais próxima. Então eles saíam de Dakar, dessa região aqui na África, colônia francesa, ao que tudo indica, ao que eu sei, e eles faziam a travessia e pousavam no continente. Pousavam também lá na Argentina, em outros lugares, mas principalmente aqui na costa brasileira, no litoral do Rio Grande do Norte. Num desses voos, um piloto chamado Paul Vacher, piloto francês, ele sobrevoou essa região, balizando-se pela linha ferroviária, porque na época Great West, a linha ferroviária, ela já existia. Alguns historiadores contam que essa linha ferroviária aqui chegou para facilitar o transporte do sal que vinha de Macau aqui para o cais da Ribeira, que era o centro de Natal. O centro de Natal era na Ribeira. A gente tem que voltar ao passado e ver isso. Não tinha lá Cidade Alta na época, né? Então, toda a concentração comercial, todo o ativo urbano era na Ribeira de Natal. E o trem fazia esse trajeto, sim. E o piloto Povaché, ele olhou pela linha ferroviária e viu uma área muito plana, bem propícia, porque eles já tinham recomendações do governo francês para construir um aeródromo, porque estava se estabelecendo uma coisa chamada a relação aeropostal. Tanto que a companhia aérea que permitiu que esse avião chegasse aqui em Natal e pousasse lá na Praia da Ridinha era a Aeropostale. Aeropostale, né? E daí esse homem gostou de uma área, e essa área, pode tocar aí um pouquinho, por favor. Essa área, esse é o Povaché, né? Então ele sobrevoou a área e ele encontrou. O tabuleiro é uma mata baixa. E ele viu. E depois, um coronel chamado Tavares Guerreiro trouxe ele com a cavalaria do Exército, aquele quartel que tem lá perto da Ponte Newton Navarro. Aquele quartel é antiguíssimo, né? Então, esse coronel Tavares Guerreiro, que era o comandante daquele quartel, trouxe o Povaché para ele mostrar a área. E a área, simplesmente, é esta que está à frente, hoje, da estação Eduardo Gomes do VLT, que do lado direito você vai ver a ala 10, que é a antiga base brasileira, base oeste, e à esquerda o Parnamirim Field, que foi base aérea de Natal e hoje é o grupamento aéreo de Natal, certo? Então, esse eixo aí, antes, bem antes, foi onde se estabeleceu o primeiro campo. Pode passar, por favor. Essa aqui é uma imagem antiga da área, pode adiantar. E aqui a gente vai ver na próxima foto que pertencia a Manuel Machado, que era um rico português, proprietário de um empório lá na Ribeira, que era proprietário dessas terras porque ele investiu muito. Então, quando o piloto Povaché se interessou em adquirir uma área para a construção de um aeródromo, ao invés de vender, ele automaticamente fez a doação, porque ele sabia que ia valorizar as terras dele. E essa área realmente era num tabuleiro chamado Tabuleiro de Parnamirim. Paranamirim era na linguagem do Tupi-Guarani, dos índios Tupis-Guarani. Dessa região se chamava Paranamirim, que é rio pequeno, né? Assim como a gente tem também a região de Pium, a gente tem também o estuário de Pirangi, palavras indígenas, né? Como toda essa região, né? O Potengi, que é o Rio dos Camarões, bom, enfim. Então, o Tabuleiro de Parnamirim foi que sediou, foi que ofereceu essas condições para que se instalasse a primeira companhia aérea internacional. Por que a gente está colocando isso? Porque o Tabuleiro era o mato, os índios já tinham ido embora, a região era distante de Natal, que era a capital do Rio Grande do Norte, e o surgimento desta pista de pouso, desse aeródromo, da Aeropostale, né? A Latécuere, depois teve a Pané Americana, foi o seio, foi o nascedouro. Quando os franceses aqui se estabeleceram com a sua companhia aérea, que depois veio a se chamar Air France, que hoje é uma das maiores companhias aéreas do mundo,
né? Para você ver a relação de Parnamirim, do surgimento do município com a vida aeronáutica, né? Então, já começou daí. Então, quando a Air France aqui se estabeleceu, começaram a surgir as primeiras concentrações de pessoas. Construíam mocambos, pequenas casinhas, né? Vamos ser bem mais claros, é como se fosse uma favela. As pessoas não tinham condições de construir casas de alvenaria. Então, eram casas mocambos, casas muito simples, mas em busca de emprego. E aí foi surgindo realmente a primeira concentração do povoado, que seria o povoado de Parnamirim. Quando essas outras companhias aéreas foram se estabelecendo junto com a Air France, foi aumentando. E aí foi chegando os primeiros, né, moradores do município, que são muitos. É aí onde realmente a gente não pode incorrer erro. Eu vou citar apenas dois, mas foram vários. Vou citar dois. Seu Joaquim Boa Vista era um carioca, um senhor negro, que aqui chegou, e ele era o apontador dos franceses. O que é o apontador? É uma espécie de gerente do aeródromo. Então, ele quem contratava, ele quem dava as funções para as pessoas. Casado com Dona Eugênia Palhares. Morou de frente ao mercado muito tempo. E a primeira mulher que nasceu no município registrada em cartório foi Dona Miriam Palhares, falecida há bem pouco tempo. Há uns meses, não sei se faz um ano que ela faleceu. Então, a outra pessoa foi seu Otávio Gomes de Castro, que era o proprietário desse cartório, porque ele era tabelião, um homem evangélico, um empreendedor, que aqui chegando encontrou muitas terras soltas, né? E aí ele se estabeleceu aqui. Por que que encontrou terras soltas? Aí agora a gente já vai puxando a história, né? As companhias aéreas estavam muito bem estabelecidas. O desenvolvimento, entre aspas, já estava começando. O primeiro pouso, pode adiantar, o primeiro pouso do avião está aqui. Esse é o povo axé que está em pé. Olha o nome, a Latequere, a companhia da época, né? Tem a Aeropostale e a Latequere, que são dois auxiliares. Lebrier e Lebrix, um nomezinho assim. Então, essa outra foto é uma foto também histórica, que tem um episódio que eu vou falar mais na frente, que é Eduardo Gomes. Esse Mas solo aqui, é Parnamirim, esse claro. Solo aqui é o campo de Parnamirim. Sim. Este avião pousou em 1927, no dia 23 de outubro, às 11 horas da noite. Foi o primeiro pouso, né? Eu não sei se foi essa aeronave, mas foi o primeiro pouso que se deu, né? Então, o desenvolvimento foi se dando, foi se projetando, e o nome de Parnamirim foi se tornando conhecido internacionalmente. Então, por aqui, por este campo, passaram muitas celebridades. Por exemplo, Jean Mermoz pernoitou muitas vezes aqui, né? Saint-Exupéry também foi um deles, que também era um aventureiro, autor do Pequeno Príncipe e tal, e outros, e outros, e outros, e outros. Mas o que é que ocorre? Em 1939, pequeno povoado já se concentrava. Natal, volto a dizer, distante. Eclode a Segunda Guerra Mundial, né? O que é que acontece? Os alemães, entre aspas, a gente não pode provar, mas tudo indica que foram responsáveis pelo fundeamento de 7 navios na costa de Alagoas. 7 navios brasileiros. Então, a guerra estava começando e o presidente Getúlio Vargas precisava tomar uma posição. Alguns historiadores até dizem que ele estava pendente a apoiar o nazifascismo. Mas os americanos chegaram. Os americanos iam aportar lá no litoral de Genipabu. Mas, como a Pané também fazia parte dessas companhias internacionais, já se sabia que pertinho de Natal, num tabuleiro de Parnamirim, tinha uma estrutura de terreno capaz de fomentar uma base de logística, que era isso que os americanos queriam, para poder atravessar o Oceano Atlântico, bombardear e voltar. Então, adianta aí, por favor. Foi aí, gente, que surgiu... Pode passar, isso é uma amostra do continente, né? Pode adiantar a próxima. Foi aí, pronto, para ali. Foi aqui em Natal, a rampa, né, que eu vou explicar, e foi aí que surgiu o grande encontro. Esse encontro aqui, histórico, né, memorável,
entre o presidente Franklin Delano Roosevelt, com a tarja preta no braço, porque na época, quando morria um familiar, você utilizava o luto. Me parece que tinha sido a mãe dele ou a esposa que tinha falecido. Acho que a esposa não, porque ela ainda esteve aqui em Natal. Alguém da família. E aqui atrás a gente vê Getúlio Vargas, né? Getúlio Dornelles Vargas. Então, o que é que acontece? Nesse encontro, o presidente brasileiro pediu ao presidente americano, celebraram um contrato onde os americanos se obrigavam a construir uma base brasileira. Por isso que o nome ficou Base Brasileira, que é essa nossa base oeste, que hoje é a Ala 10. Tá? E eles foram construir o Parnamirim Field. Por quê? Porque aqui na rampa, onde os americanos se instalaram inicialmente, cujo museu está sendo inaugurado agora em dezembro, neste mês, aqui era uma base de concentração de logística. Os navios chegavam dos Estados Unidos trazendo combustível e outros produtos importantes, inclusive artefatos, né, de guerra, bombas, essas coisas. Mas eles não queriam operar só com hidroaviões, como aqui a gente vê um hidroavião pousado nas margens do Rio Potengi. Eles queriam uma base capaz de suportar a estrutura dos bombardeiros, né? O B-52, por exemplo, a Fortaleza Voadora. Então, eles passaram a construir o Parnamirim Field, que foi a maior base americana já construída fora dos Estados Unidos. A segunda é Guantánamo, em Cuba. A gente não imagina, mas na ilha de Cuba tem uma base americana lá dentro da ilha. Então, a maior foi esta, construída em 1942, quando foi celebrado este convênio. O que é que acontece com esse convênio? Vai adiantando. Olha aqui, ó. Esses pontinhos pretos, não sei se o espectador vai ver, a gente vê logo aqui, ó, um pedaço de pista já asfaltada com os bombardeiros a postos, esperando um ataque alemão a qualquer hora. E aqui a gente já vê nesse espaço de campo pequenos pontos pretos que eram as barracas. Os americanos fizeram uma base, uma cidade só de barracas, porque tinha-se pressa. Se temia um ataque alemão das forças nazifascistas a qualquer hora, né? Então eles se fixaram, né, nessa região. E o que é que acontece? Quando os americanos aqui chegaram com essa estrutura para construir uma base, não foi coisa pouca, porque construir um hospital, construir pistas de pouso, construir os hangares dos aviões, construir pontos de exercício de artilharia, construir os alojamentos, construir os ranchos, construção de igreja, construção de cine driving, construção de vila residencial para o pessoal da Navy, que eram os marinheiros, que já tinha lá nas quintas em Natal, mas aqui dentro da base também tinha. Enfim, para construir tudo isso, precisou-se de muita mão de obra. Pode adiantar. Olha aqui o pessoal trabalhando, ainda tinha barracas de lona, né? Então, o que é que ocorre? Nós começamos a receber gente de todos os estados vizinhos, do Ceará, Pernambuco, Alagoas, Paraíba, gente que vinha em busca de emprego, porque os americanos estavam realizando obras dionoturnamente, tudo pago em dólar. Então, gerou muito emprego. E aí as famílias foram se estabelecendo no entorno da linha ferroviária, né? Então, ali estava nascendo o município de Parnamirim. Foi aí que começaram a chegar os personagens. Eu citei dois, né? Seu Joaquim Boa Vista e seu Otávio Gomes de Castro. Mas me perdoe esquecer muitos e muitos outros grandes personagens que ajudaram a estabilizar a origem, a formação, o nascimento, né, da nossa cidade de Parnamirim. Porque com o advento da guerra pode ir passando. Aqui os americanos, a estrutura também de casas de força, porque energia elétrica não tinha na época, nós não tínhamos neoenergia nem coserne. Era energia gerada através de máquinas. Então, tudo isso demandava mão de obra, muito trabalho, né? E a presença de pelo menos uns 2 mil americanos nessa base. Então, não era brincadeira. Ficava um grupo de americanos lá na rampa e outros aqui no Parnamirim Field. Pode ir adiantando as fotos. Então, o que é que ocorre? Isso gerou um desenvolvimento. Fizeram a pista
toda de asfalto, inclusive hoje ali em Emaús, se a gente for, a gente vê lá na frente, eu tenho até foto, aviões trazendo, ó, a construção da pista L16, que é a maior pista de pouso da América Latina, isso não sou eu que estou afirmando, mas toda a estrutura militar sabe disso, as pessoas também sabem disso, presença dos americanos aqui na base, tinha jornal, tinha rádio dentro da base. Vocês veem, a estrutura era monstruosa, né? Então eles precisavam também do apoio de serviços menores dos civis. Eles precisavam de pintores, pedreiros, auxiliares de serviços mecânicos e elétricos, por exemplo, cuidar da casa de força, essas coisas todas. Pessoal para rancho, né? Lavanderia. Nossa avó foi lavadeira. Isso. Na época dos americanos e depois foi aproveitada pela base aérea, foi funcionária civil. Federal. Por quê? Porque os americanos, depois da guerra, esses aqui foram os primeiros grandes personagens que ajudaram a formar, anônimo, logicamente, a formar a cidade de Parnamirim, né? Claro que depois foram surgindo os nomes, né, na comunidade. Mas todos eles, esses operários, esses trabalhadores, foram quem responsavelmente fizeram o grupo social da cidade de Parnamirim, né? Pode passar. Aqui os hangares, coloquei aquele avião ali porque é uma passagem dos americanos. Por exemplo, eu mostro, está aqui o avião, os americanos sempre colocavam, apadrinhavam as aeronaves, e eles lá na rampa, a presença dos americanos, tinha o cabaré de Maria Boa, né? Um cassino famosíssimo, e os americanos estavam sempre lá farreando, bem ao estilo americano, e um deles homenageou o nome dela, colocando numa das aeronaves na época da guerra. Isso está no filme Forol, de Guga Ferraz, né, testemunhando a presença dos americanos, provocou uma revolução cultural em Natal e, consequentemente, em Parnamirim, né? Palavras como hot dog, hambúrguer, forró, inclusive, contrariando um pouco o cantor Xangai, que diz que é forró bodó, eu acredito mais em forol, quando os americanos pagavam os sanfoneiros e queriam dançar com as meninas, queriam namorar. Muitos deles se casaram com mulheres natalenses, né? Então, a presença americana revolucionou a nossa cultura dessa forma, por exemplo, dessa maneira, né? Aqui os americanos dando manutenção nas aeronaves, deve ser um B-52, não sei bem tecnicamente, mas deve ser a famosa Fortaleza Aérea, o nome voadora, que coloca, né? Fortaleza Voadora, é, exatamente. Então, os americanos tinham um gasoduto que saía lá da rampa direto aqui para o Parnamirim Field, para o campo, que era o Campo Parnamirim, Parnamirim Field. Isso, né? Em 1939, 40, certo? Isso, em 42, começou em 42, a guerra começou a acontecer em 1939, mas em 42 estava no auge. Foi quando foi celebrado esse decreto de Getúlio Vargas com Franklin Roosevelt. Só um minutinho para mim falar com o pessoal aqui, pois queridos. Ó, cara, um bate-papo muito legal, muita gente curtindo, muita gente já participando, viu, Claudão? Muita pergunta para você já responder. Eu quero pedir a vocês, curtam, compartilhem, divulguem. Essa é a forma de vocês colaborarem conosco. Curte aí, faz um comentário, pergunta para o Claudão, que já ele vai responder todos vocês. Muito legal, viu, Cláudio? Obrigado. Continuemos, meu irmão. Satisfação. Continuemos, bom. Vamos demais. Lá. Sim, então prosseguindo, volto a dizer, né? Então essa presença americana realmente foi extraordinária e foi quem alavancou, né, o nascimento e a formação de Parnamirim. Ok, aqui são algumas imagens de época, imagens cedidas, imagens também coletadas pela internet, imagens documentais lá do Pentágono dos Estados Unidos. Queria lhe fazer uma pergunta, da guerra, Cláudio, esse hangar. Ele ainda existe. Ele, rapaz, ainda foi, está lá. Eu soube que foi destruído recente. Não sei se foi destruído recente, é, mas até eu soube então, que teve, porque ele ainda se mantinha. Nunca, né? Mais entrei lá na base, nunca mais. Né? Nós tínhamos, inclusive, no nosso projeto. Eu entrava no portão secundário e saía lá no principal em Emaús. Mas era muito trabalhoso um ônibus com 50 crianças dentro. Aí tem que parar, o militar tem que entrar. Aí, quando tá entendendo, a gente perdia, porque é tudo sincronizado. Os nossos passeios são todos sincronizados. Então, a gente tinha que estar
lá no Cajueiro de Pirangi às tantas horas. Então a gente não podia perder muito tempo. E estava tendo um desgaste muito grande. Depois veio a desativação do aeroporto Augusto Severo, que a gente passava na frente e eu ia falando, né, como um equipamento importante da época. Hoje é o Museu Trampolim da Vitória, que a gente resolveu passar só direto ali em Emaús, pela BR-101 em direção à Nova Parnamirim, conhecendo lateralmente o perímetro urbano, né? Então é isso. Pode ir adiantando mais fotos para enriquecer e ilustrar essa nossa fala, né? E eu mais uma vez agradeço aí a atenção de todos os que estão nos assistindo e podem ir formulando as perguntas simultaneamente, né? Aqui um transporte dos civis da época, para vocês verem, né? O que a gente chama de pau de arara, é o misto, né? Nós vamos ter também um transporte de época muito importante, que foi o Papa Fila, e para não me chamar de muito velho, eu cheguei a andar nesses Papas Filas, que era o transporte da época. Nós não tínhamos empresa de transporte coletivo, então isso foi colocado pelos militares para poder trazer e levar os militares para Natal e aqui para o centro da cidade de Parnamirim. Logo, algum tempo depois, os dependentes, os filhos dos militares, se utilizavam desse transporte para ir para o cinema, assistir o filmezinho lá na Navy, maravilhoso, que os americanos deixaram os equipamentos, né? Para irmos para o Albatroz, que era o clube social dos militares da aeronáutica, tinha o Albatroz, tinha o Aeroclube, né? Bom, enfim, e depois também para as escolas em Natal, que a gente não tinha, só o Augusto Severo ainda engatinhando, né? Mas tinha as escolas mais tradicionais em Natal, e esse Papa Fila ajudou muito a conduzir os filhos dos militares, um transporte interessante, que hoje tem uma unidade lá no museu, no comando da base em Recife. Pode passar. Aqui foi quando virou distrito, né? Quando, 1948, já depois da guerra, Parnamirim já era distrito, Natal, pode adiantar. Ah, tem um detalhe que eu não posso esquecer. Nesse encontro lá do Jeep, a gente vai navegando aqui, né? Que eu não estou na sala de aula aí. Quando houve um encontro, isso é importantíssimo, gente. Desculpa aí o lapso. Quando houve um encontro de Franklin com Getúlio Vargas em Natal, que foi um encontro, entre aspas, sigiloso, encontro de chefe de Estado em época de guerra. Foi quando o Franklin, quando celebrou o contrato, né, de construção da base brasileira e do Parnamirim Field, disse: Getúlio, aqui nós vamos construir o trampolim da nossa vitória. Então essa frase, ela ficou registrada. E é por isso que Parnamirim é reconhecidamente a cidade trampolim da vitória, porque depois que o mundo soube que os americanos estavam construindo o Parnamirim Field, localizado no município de Parnamirim, aí ele ficou internacionalmente conhecido. E quando deflagrou-se a rendição dos alemães, dos nazistas, e que os americanos, com as forças aliadas, inclusive o Brasil, se consagraram vitoriosos, então ficou internacionalmente mais ainda reconhecida a nossa cidade como Parnamirim, cidade trampolim da vitória, tá certo? Mas a origem desse espécie de slogan, trampolim da vitória, foi uma frase, segundo os historiadores, viu, gente? Me corrija aí se eu estiver equivocado. Uma frase dita por Franklin Roosevelt, direto para Getúlio Vargas: aqui nós vamos construir o trampolim da nossa vitória. Hoje é o Comando Aéreo de Natal. E a ala 10 do lado de cá era a base brasileira que foi construída pelos americanos, em convênio, né, dos dois governos, né, brasileiro e americano. Certo, gente? Cláudio. Então, pois não. Me dê só um minutinho aí, porque muita gente aqui. Hipócrates, seu amigo Lucilo. Lucilo, João Vieira, Zezinha, Edilson Paiva. Tem Paulo Santana aí, Lucilo, que são Almir meus amigos Firmo, da Polícia Almir Federal. Firmo, José Amorim. Gente boa. Rapaz, João Vieira Júnior. São meus conterrâneos, coisa rapaz, boa, maravilha. Sabe, é o Natan Castro. Estou abraçando todos. Castro, né? Honrosamente Almir abraçando Barbosa, todos. Ronaldo MPB Show. É, Ronaldo. Cara, André meu Henrique, companheiro do Era 4, Ronaldo. Olha, Inácio, o capelão Flávio Lima, Inocência, Rodrigo Gugel,
Rodrigão Beltrão, filho de Santiago. Ah, legal, obrigado, Rodrigão. Rapaz, muita gente participando. Legal, obrigado. Márcia, filha do nosso querido Frazão. Isso, um abraço, muita Marcinha. Gente, eu quero agradecer demais. Minha amiga Mara. Olha, as perguntas Frazão. Aqui, já, quando é que você vai lançar seu livro? Esse livro vai ser referência na educação do município, pronto. O Poquinha está falando. O livro já está em andamento. E nós verdade. Estamos aqui recebendo o jornalista e professor Cláudio Gomes, contando toda a história na visão dele, no entendimento dele. Ele foi muito claro aqui na abertura de como surgiu nossa cidade, de como se encontra nossa cidade. E vamos prosseguir, Claudão. Lá. Deixemos de churumelas. Abraço, meus amigos. Vamos lá, Claudão. É um episódio interessante. Aí os americanos retornam felizes e deixaram aqui os equipamentos, né? Ajudaram muito o desenvolvimento da nossa aeronáutica, né? E a cidade começou a tomar corpo, né? E por felicidade de proximidade geográfica, não sei bem dizer o fenômeno, Parnamirim já tinha a rede ferroviária, que foi trazida pela Greta Oeste, e nós já tínhamos a Rede Ferroviária Federal SA, que era transporte de passageiros e de cargas, né? E até a Ribeira. Então, era ativa a rede ferroviária, que ajudou muito também no desenvolvimento de Parnamirim. E com a chegada dessas duas bases, então, né, o eixo urbano estava formado. Mas, para complementar, nós ganhamos duas BRs. A BR é quando a rodovia é de nível federal, certo? A 304, que vem de Macaíba, que é o município com quem a gente faz divisa oeste, e a 101, que vai até o Rio Grande do Sul. A 101 vai até Canoas, no Rio Grande do Sul. Hoje ela já transpassa, está lá em Touros, município de Touros, mas ela nascia em Natal mesmo, no início, na saída de Natal, cortando Parnamirim. E a 304, que vem de Macaíba, vai até o estado do Maranhão. Essas duas BRs, elas só se encontram uma vez em um lugar, que é exatamente no nosso viaduto. Agora, e o nome do viaduto? O nome do viaduto, Trampolim da Vitória. Foi o ex-senador Agnello Alves, ainda não era nem prefeito de Parnamirim, gestionou algumas emendas e depois ele ocasionalmente elegeu-se prefeito e deu celeridade à construção daquele viaduto que possibilitou congeminar, né, via transporte, essas duas BRs. E elas aceleraram e muito o desenvolvimento de Parnamirim. O Parque Industrial de Parnamirim, né, deva-se a estratégica presença da BR-101. A gente não pode esquecer isso, né? A 304, hoje nós temos o Parque Industrial de Macaíba, né, consorciou. Isso também proporcionou geração de empregos, avanço na economia. Parnamirim hoje é a terceira maior economia do estado do Rio Grande do Norte. Muita gente desconsidera isso, mas é. Depois de Natal e Mossoró é Parnamirim. E somos também a terceira maior população. Olha que a gente tem São Gonçalo, Ceará Mirim, Macaíba, São José aqui pertinho. Natal a gente respeita que é a capital do Rio Grande do Norte, mas Parnamirim é a terceira. Isso nos dá realmente um ar de honradez. E às vezes as pessoas não percebem isso. É muito importante passar isso para as crianças, né? Principalmente os meninos do nono ano, aqueles que estão já se candidatando a uma vaga no IFRN. Eu fui estudante da Etiferne, fiz o curso de mineração ali, frente ao Midway, né? Na 15, né? Andei muito no Papa Filho e tal. E eu fico muito feliz quando eu levo essas informações para os meninos. Olha, estuda que cai pergunta sobre Parnamirim. E realmente cai aqui, né? Então, enfim, tudo que é possível, dados importantes da nossa cidade, que às vezes a criança, o jovem fica despercebido, né? Saber mais ou menos quantos bairros nós temos, que é em torno de 17 hoje, pelo menos 17 bairros, né? Posso até enumerar aqui rapidinho, mas não vou perder tempo. Então, assim, teve um período na nossa história que foi um período muito interessante. Mudaram o nome de Parnamirim. E os estudantes, as crianças ficam assim realmente muito, eu diria, perplexas, porque nunca imaginavam que a nossa cidade tinha mudado de nome. Em 1973, o senador Moacir Duarte mudou o nome de Parnamirim para Eduardo Gomes. Realmente foi uma homenagem que foi interessante
feita, porque Eduardo Gomes foi um baluarte, tanto que ele é considerado o Marechal do Ar. É a única, eu diria, o único cargo de honradez que a aeronáutica tem. É o Marechal do Ar, o Brigadeiro Eduardo Gomes. Então, a patente maior é dele, a maior, né, patente, porque nós temos na Marinha o Almirante Tamandaré, no Exército o Duque de Caxias, e na Aeronáutica é o Brigadeiro Eduardo Gomes. Porque muita gente confunde. Santos Dumont é o pai da aviação, é diferente. Santos Dumont é internacional. Ele estava lá na França criando o 14B. Então, ele é o pai da aviação. Eduardo Gomes é o patrono da Força Aérea Brasileira. Então ele foi candidato a vice-presidente com Rui Barbosa, simplesmente. Então, na época não teve sucesso, ele não ganhou a campanha, mas o nome dele ficou muito forte porque ele, como brigadeiro da aeronáutica, ele criou o Correio Aéreo Nacional, o CAN, Correio Aéreo Nacional. Bom, mudaram o nome da cidade, a população não foi. Adiante aí, isso na época era Neves, Cláudio, o prefeito. 1973, foi. Aqui só uma amostra bem rápida para a gente voltar lá para Eduardo Gomes. Olha, a estação antiga, ainda é o nome Parnamirim. Ela foi lamentavelmente destruída com a chegada do trem urbano, que foi em 1984. Então, eu soube até que o engenheiro que fez isso foi punido severamente. Aqui é a locomotiva da Rede Ferroviária Federal. Hoje aqui passa o VLT. Do lado aqui, a base brasileira, que hoje é a ala 10. E aqui nós já temos a estação nova, a estação Eduardo Gomes, do trem VLT, um trem urbano, né? Pode adiantar, por favor. Aqui, ó, o trem moderno. Aqui é a ponte de Igapó, por onde o trem passava, feita pelos ingleses, essa ponte, né? Pode adiantar, Jorge. A casa de seu Otávio Gomes. Otávio Gomes de Castro, uma das primeiras com primeiro andar. E aqui onde funcionava o cartório, onde ele era tabelião. Foi aqui que foi registrada a ata de fundação do município de Parnamirim, 17 de dezembro de 1958. Otávio, lá no centro. Na rua Otávio Gomes de Castro. E a rua ganhou o nome dele, que era a Rua da Base, que vai exatamente para frente da ala 10. E aqui é a entrada da ala 10. Hoje tem uma guarita aqui, onde está esse campinho verde. Eu, infelizmente, não tenho foto. Aqui é um chavante. Mas para cá tem um hangar, que era da Air France. E aqui é a entrada, a guarita da antiga base brasileira. O hangar ainda está lá e fez parte dessa construção, Cláudio. Ele era da Air France. O pai de Zênio, que Deus o tenha, né? Do nosso irmão Zênio, da desembargadora Zenaide. Pronto. Zenaide. Agora a gente volta rapidinho para a mudança do nome, que se deu em 1973. E permaneceu durante 12 anos. Quando foi 1987 para 88... Um projeto de lei do deputado Rui Barbosa fez com que a cidade votasse o nome. Mas antes, aqui por trás, tem a Casa Parnamirim até hoje. Seu Siqueira, ou seu Zezinho Siqueira, natural lá de Monte Alegre, morador de Parnamirim, juntou assinaturas da população dos comerciantes. E o deputado Rui Barbosa comprou a briga e entrou com o projeto. O governador era Geraldo Melo. Como Geraldo prestava serviço e foi que ele tinha... engenho de cana-de-açúcar, São Francisco, lá em Ceará Mirim, ele ficou meio assim, para não brigar com os militares, né? Eu falei com o deputado Kleber Bezerra, porque na época eu era vereador, também não teve coragem, porque Teodorico era muito ligado à aeronáutica, o Major Teodorico, né, lá de Tangará. Teve até vaquejada aérea com os aviões lá em Tangará e tudo. Então, Rui Barbosa, o deputado, precisa ser dito, entrou com o projeto. O que é que acontece? Quando o projeto é aprovado, que vai para o governador, ele tem um prazo. É aquela coisa, para ser bem prático, quem cala, consente. Se você não veta, mas também não aprova, fica. Então o projeto passou por decurso de prazo e a cidade voltou a se chamar Parnamirim novamente. Mas, durante o período, um busto foi erigido lá na praça, e essa praça se chamava Praça Presidente Roosevelt, mas passou a se chamar Praça Largo do Can, Correio Aéreo Nacional, em homenagem ao Brigadeiro Eduardo Gomes. Daqui do lado está a Igreja Católica. Aqui é uma loja que é o Banco Itaú, onde era a casa da doutora Benedita, lá mais para frente o Bradesco. Aqui o prédio de Dona Cindá, aqui é onde hoje é o Gela Guela. E aqui é a Casa Parnamirim. Só para a gente se sintonizar, prefeito Antônio Neves de Oliveira.
deputado, na época presidente da Fundação Valério Mesquita, mas o governador estava aí também, Cortês Pereira. Pode passar. Tem uma outra foto interessante aqui. Um detalhe importante. Seu Neves foi visitar o Brigadeiro Eduardo Gomes no Rio de Janeiro. Estava no HFAB, Hospital Central da Aeronáutica, onde o nosso pai já esteve há algum tempo se tratando. Então, quando o seu Neves foi dizer, ele disse, era numa capelazinha lá. Seu Neves depois falou isso para mim. Cláudio, coloque isso num livro futuramente. Ele já estava morando aqui na Coabinal. Seu Neves morou muito tempo ali perto do Banco do Brasil. Todo mundo sabe disso. E eu nunca vou esquecer isso que ele disse. O Brigadeiro não sabia que tinham colocado o nome dele numa cidade. Ele disse, mas por que ele? Ele foi como prefeito visitar e dizer ao Brigadeiro que Parnamirim estava agora com um novo nome, que era ele. Disse, bote meu nome numa escola, numa praça, mas na cidade não. Já tinham mudado. Está entendendo? Então, o seu Neves disse que sentiu uma coisa realmente diferente. Contrariado, né? Porque, infelizmente, ou felizmente, não sei, ele não queria. Isso em 78. Em janeiro, a cidade mudou de nome em 1974. 73 para 74. Algum tempo depois, ele nem sabia, já estava velhinho, pelo estado dele a gente vê, né? Bom, enfim. A cidade voltou a se chamar Parnamirim novamente, graças a Deus, né? E hoje é esse celeiro maravilhoso, né? Cidade Trampolim da Vitória. Agora você já sabe por que é Cidade Trampolim da Vitória. Eu falo assim por menino, né? Tem a empresa Trampolim da Vitória? Tem. Agora já sabe por que o nome Trampolim da Vitória. Então já sabe que foi porque houve a construção da base americana que consagrou, porque o avião decolava, atravessava o Oceano Atlântico, bombardeava e voltava. Então era um trampolim. Atravessava o oceano. A palavra trampolim nasceu disso aí, através do saudoso Franklin Delano Roosevelt, né? Por isso que a primeira escola construída em Parnamirim foi o Grupo Escolar Presidente Roosevelt, que hoje é a escola estadual. Tudo em homenagem a Roosevelt. A praça era a Praça Presidente Roosevelt, que seu Siqueira nunca tirou das notas fiscais, seu Nivaldo diz isso no livro dele, Nos Tempos das Bocas de Ferro. Mudou de nome, mas ele não tirava, era Praça Presidente Roosevelt, porque ela foi Praça Presidente Roosevelt, Praça Largo do Cão, o Padre Alcides aqui no Capelão. Estou vendo. Isso aqui, esse prédio aqui é onde era, hoje é a Bottom. Aqui, ó. O mercado e aqui a panificadora Brasília, aí, que hoje é a Drogaria Globo. Aqui. Boticário aí na esquina. Aliás, Bottom não, desculpe, o Boticário. É, e aqui o mercado. Do lado então, era o seu Elias. Então, o que acontece? A cidade... A praça se chamou Largo do Cano, depois ela foi Praça João Paulo II, que foi na a Praça da Paz, Raimundo, né? E por último, Agnello colocou Praça da Paz. Por quê? Porque entre a igreja, vamos, a gente vai ver lá na frente, entre a Igreja Católica e a Igreja Assembleia de Deus, que foi uma obra de seu Otávio Gomes de Castro, havia um sistema de comunicação. Tinha alto-falante lá da Igreja Católica e tinha alto-falante também na Assembleia de Deus. Então, ficava simultâneo, o culto acontecendo e a missa. Aí, cada um que aumentava o som. E era aquela coisa, né? Quando a Agnello viu isso, eu já sei que ia ser Praça das Nações Unidas. Essa praça que hoje é a Praça da Paz de Deus. Ia ter o jipe com a réplica dos dois presidentes e as bandeiras dos países das Nações Unidas. Eu acompanhei isso. Mas aí depois ele disse, não, vai ficar Praça da Paz de Deus, é mais interessante. E realmente ficou, né? Essa é uma foto antiga, né? Claro, aqui mais ou menos, que hoje já, o cenário já está diferente, né? São fotos da década ainda. Olha aqui, essa estrada existia, depois com o crescimento da urbanização da praça, ela saiu. Um pedacinho da feira, que era ali atrás do mercado, né? Aqui no centro, né? Frequentei muito com o papai. E a gente tinha a farmácia, né, aqui na frente, é o mercado ali, ó. E hoje, mais ou menos hoje, que já está um pouco diferente, né? Então, o mercado é o único prédio tombado pelo patrimônio, né? Por isso que a arquitetura dele é respeitada. E a casa paroquial, que foi a primeira igreja que a gente vai ver lá na frente. Aqui era o centro de Parnamirim, né? A gente vê aqui o fiteiro, é mais ou menos o cenário. E pode adiantar. A Câmara de Vereadores, que era lá no centro, foi nesse período que eu fui vereador, era lá no centro, de 83 até 88 ela funcionou aqui, depois é que passou para Coabinal, né? A frente da Câmara já não é mais assim, eu estou devendo uma foto nova dela
da nova frente aqui, né? Poder legislativo, que eu falo para as crianças, o poder executivo, legislativo e o judiciário, as funções dos poderes. Por isso que essas fotos estão aqui para complementar. O primeiro equipamento construído ainda no governo de Dinarte Maris, que foi quem criou a cidade, que eu falo daqui a pouco, por trás do grupo Presidente Roosevelt, que hoje é a Escola Presidente Roosevelt. Depois, pode digitar. Depois foi, virou, depois de posto médico, virou a Maternidade Sade Mendes, no mesmo prédio. Ele era o posto médico, virou Maternidade Sade Mendes, com algumas adaptações, quando o prefeito era Sadi, que era um obstetra, que governou o ano de 83 e faleceu no dia 4 de janeiro de 84. Aí seu Bandeira assumiu, Fernando Bandeira de Mello, e governou 5 anos. Depois Agnello veio e transformou e fez o CCPAR, certo? Aqui é o Palácio da Cidade, que depois do prédio lá de seu Otávio, foi o primeiro com o primeiro andar na cidade. Então ele é histórico, ele fica bem de frente da entrada do centro, né? Seu Joaquim Taifeiro, hoje os herdeiros, né, administram. Está aqui ele, ó, Palácio da Cidade. Isso aqui é a Avenida Senador João Câmara. Esse coqueiral era os terrenos, era uma área pertencente a seu Otávio Gomes de Castro, né? Tudo isso aqui. Porque eram terras soltas. Sim, por que essas terras soltas? Porque quando os americanos acamparam para fazer o Parnamirim Field e a base brasileira, então uma área imensa foi adquirida pelo governo federal brasileiro, pelo governo federal, junto com a presença dos americanos. Então foi muito dinheiro. Não sei se foi para seu Manuel Machado, não sei. Eu sei que é uma área de terra muito grande. O que é que acontece? Depois que delimitaram as bases, ficou sobras de terra. Então quem fosse chegando ia se apropriando naturalmente. Foi aí que seu Otávio Gomes de Castro pegou esse filé aqui no centro, bem pertinho da linha do trem, bem pertinho da base brasileira, né? E outras pessoas também, né? E vem a vila para cá, aquela vila brasileira que a gente chama Vila do Sargento, que é o conjunto residencial Santos Dumont, que são 76 casas ali em frente à Central do Cidadão hoje, né? Então ali muita mão de obra também foi utilizada para a construção daquelas casas. Então a gente imagina o desenvolvimento que isso deve ter trazido para Parnamirim, né? Então, essa aqui é a igreja lá de Passagem de Areia, que pertencia a Macaíba, veio pertencer a Parnamirim depois. Esta aqui, que é a primeira igreja católica, que é a Casa Paroquial, que eu me refiro, que ela vai ficar de frente com a Igreja Assembleia de Deus, a primeira, né? Então, aqui, depois é que foi construída a matriz. Está aqui ela, a matriz, está aqui a matriz. Mas, aos fundos da matriz, a gente vê a Casa Paroquial. Esta que é a primeira igreja católica de Parnamirim. Às vezes as pessoas nem sabem, né? Uma coisa tão, tão comum, tão simples, e está ali presente, né? Pode adiantar, por favor. Porque o primeiro bairro realmente de Parnamirim foi Passagem de Areia. Essa aqui é a igreja Nossa Senhora da Penha, ela é secular. Pronto, está aqui, ó. A Assembleia de Deus, construída por seu Otávio Gomes de Castro, fica perto da casa de onde ele morava, a gente vê ali no centro, né? Hoje a sede é essa, a matriz é essa, né, que fica na rua Comandante Petit. Temos também a Igreja Batista, que fica em frente ao Bradesco, que é a primeira Igreja Batista que fica lá na rotatória em frente ao Palácio da Cidade. Eu coloquei os 4 primeiros equipamentos religiosos para a gente se sintonizar nesse aspecto aí. Mas nós temos muitas outras igrejas e outras denominações na nossa cidade, que Cláudio, ela é extremamente evangélica. Dentro desse... Dando continuidade a essa distribuição de terras que você está falando, Silvio Pedrosa, enquanto governador, foi quem liberou toda aquela área para a Barreira do Inferno? Não toda a área, só a área da barreira que pertencia a ele. Silvio Pedrosa tinha aquela mansão lá na quina de Pirangi. É aquele encontro do rio com o mar, não é? Silvio Pedrosa foi quem, juntamente com Adolfo Bloch, por amizade, né? Ele foi governador do Rio Grande do Norte. Depois ele foi presidente da Confederação Nacional da Indústria. Cheguei a conhecê-lo pessoalmente com Anúbio, que era o presidente da Câmara de Parnamirim, quando nós estivemos no Rio de Janeiro. A cidade se chamava Eduardo Gomes. Então ele nos recebeu muito generosamente, até porque eram vereadores de Parnamirim, e Pirangi é Parnamirim. Então ele disse assim algumas coisas, né? Foi um pedido de Aloysio Alves, porque o irmão está no livro de Carlos Peixoto. E é fato. O irmão do presidente, por isso que Natal tem a Praça Presidente Kennedy. As pessoas acham que foi porque o irmão do presidente Kennedy esteve em Natal.
E esteve quando Aloysio Alves era governador. E ele disse, eu quero trazer uma base aeroespacial para o Brasil. E pode ser aqui. Aloysio precisa de quê? Isso, o terreno e o acesso. Aí Aloysio não tinha, ficou doidinho. Aí quando conversou com o Silvio Pisa Pereira, disse, eu sei do terreno. Porque inclusive, isso, Cláudio... Isso aí foi feito. Foi a construção da barreira, do centro de lançamento da barreira do inferno. Inclusive, pós-Segunda Guerra... O americano ele foi muito contundente na ajuda financeira ao Japão, à Inglaterra, à Itália, à França. O americano chegou muito firmemente e conosco aqui no Brasil, eles foram pobres demais no atendimento. É claro que a Força Aérea Brasileira, criada em 1942, ela teve, digamos, eu não vou falar, o sucateamento. Mas o Japão era adversário. Era, mas ele colaborou financeiramente para reerguer pelo que cometeu. Mas assim, eles fundaram a Força Aérea Brasileira com todas aquelas aeronaves que eles não queriam mais, deixaram aqui como presente. Aloysio fez uma cobrança enquanto governador severa na época. E eles atenderam com aquela escola Kennedy, com a Cidade da Esperança... Não é? E com aquele projeto... Foi pedido ao irmão de Kennedy. Ao foi irmão, que não é? Pediu ao Aloysio, irmão, quando ele visitou Natal. E aí a barreira do inferno foi construída exatamente por isso, porque o ex-governador Silvio Pedrosa cedeu, ele deu mesmo um pedaço de terra. Naquela área onde está a barreira do inferno, era do ex-governador Silvio Pedrosa. Ele tinha aquela área toda. Naquele tempo, Natal nem sonhava em se desenvolver para aquele lado, ao que é hoje. Sim. Era terras devolutas praticamente, né? Então, uhum. Pronto. Foi mais ou menos os cemitérios da cidade, cemitério São Sebastião, cemitério lá de Nova Esperança, que a gente chama Pirangi de dentro, mas agora é Nova Esperança, né? Aqui o Morada da Paz, que é uma instituição privada, né? O antigo aeroporto, que hoje é o Centro Cultural Trampolim da Vitória, desculpe, que é realmente um núcleo importante, que traz realmente uma memória bem, bem ativa da presença dos americanos, do armístico da Segunda Guerra, né? Enfim, detalhes interessantíssimos, né? Da presença americana em Natal e, consequentemente, em Parnamirim. Esse museu é realmente uma referência. Muito interessante. Numa parceria da Prefeitura de Parnamirim com o Ministério da Aeronáutica, o Ministério do Turismo, né? Muito bacana. Aqui mais algumas imagens, né? Pode adiantar. Claudão, olha... Olha aqui algumas peças, alguns... Eu quero até agradecer a todos que estão dentro do chat, viu, Claudão? Agora, eu quero parabenizá-lo. Você é recorde absoluto, viu? Aqui está Ronalba. Aqui está Regilânia, lá no Rio Grande do Sul, dizendo que lembra dos conflitos. De seu Miguel, não é? Hipócrates, Miguel Flandileiro. Hipócrates está aqui na área. Fazia uns balões maravilhosos. Nos terrenos ali de seu Otávio, que ele lançava, que ele tinha um departamento de uma oficina lá. João Amorim. Cheguei a ver ele lançar balões ali, era a coisa mais linda do mundo. João Amorim, tá? Mais, né? Professor Hugo Maciel. Pode adiantar, cara, isso aqui, ó. Dimas Nascimento. Pronto, esse detalhe. Para aí um pouquinho. Olha, gente, essa estrada aqui ainda existe. Ali é Maús. Opa. Aqui, ó, a estrada feita pelos americanos. Aqui ainda é asfalto da época da guerra. Isso aqui deveria ser um obelisco de visitação turística importante, tal qual o Cajueiro, porque aqui passavam os americanos. Aqui é o Muro da Base, isso aqui é Mata Atlântica. Reserva, né? Pequena que nós temos aqui, ainda, ó, né? É, tá certo? Isso aqui, ó, era por onde passavam os americanos. Aqui é o riozinho, que a gente chama de Pitimbu, mas Câmara Cascudo, no mapa antigo, está no livro de Carlos Peixoto, esse era o rio Paranamirim, era o rio pequeno, porque realmente o danadinho é pequeno, né? Ele nasce lá em Macaíba, afluente do rio Jundiaí, com o nome de rio Pitimbu. Pitimbu, na linguagem tupi-guarani, é água de fumo. Eu acho que é por causa do pau, aquela terra que fica na beira do rio, com a presença do rio, ela vai ficando preta, vai ficando aquele massapê. Então o índio chamava de Pitimbu, né? Água de fumo, escura, né? Mas Câmara Cascudo disse que este era o rio Paranamirim. Está aqui ele, que passa ali em Emaús, deságua na Lagoa do Jiqui, dentro de Nova Parnamirim, que escoa para o rio Pinhum, que é o nome de um mosquito que atingia muitos olhos e tal. Então os índios colocaram aquela região de Pinhum, que o Pinhum vai desaguar no rio Pirangi. Mar do Peixe Vermelho, outros dizem
Rio das Piranhas, porque a piranha é aquele peixinho carnívoro que tem o papo bem vermelhinho. Pirangi, pira é fogo, pirangi. Assim como a comunidade de Caiupiranga, Cajupiranga, quer dizer, Caju Vermelho. Uma parte pertence a Nízia, uma parte a São José e uma outra a Parnamirim. Vamos lá, vamos conversando. Aqui nós temos uma imagem antiga da nossa Barreira do Inferno. Aqui é a entrada de Pirangi, falésias de Cotovelo, tá certo? É o cenário do litoral de Parnamirim, né? E aqui o Cajueiro, que é um patrimônio, né, estadual, por que não dizer aí também um ponto de referência importante, até internacionalmente, né? Então o Cajueiro está ali localizado em Pirangi, numa área de mais de 8 mil metros quadrados, já disputou, já apareceu concorrente, um cajueiro na África, um cajueiro no Piauí, mas ainda não conseguiram ultrapassar os 8 mil metros quadrados que o cajueiro de Pirangi dispõe, né, para o turista, né? Esse pode voltar ali para o cajueiro, por favor. Esse mirante foi uma obra feita pela prefeitura na época em que a prefeitura ainda mantinha o controle administrativo. Depois passou para o governo do estado. Hoje é o IDEMA quem administra o cajueiro, porque ele tomou proporções. E a AMOPIM, que era a Associação dos Moradores de Pinhum e Pirangi, não estava conseguindo fazer uma boa gestão, dado o grande volume de visita e a necessidade de cuidados, né, do cajueiro. O cajueiro hoje ele é um problema também, porque ele invade, ele está crescendo. Então, a política de preservação não permite que apare o cajueiro. O ex-prefeito Agnelli iluminou o cajueiro uma época e houve contestação porque estava queimando as florzinhas dos cajus, aquela coisa toda. Então, hoje a administração é toda do governo do estado através do IDEMA, né? Tem também a Petrobras como madrinha do cajueiro. Quando eu encerro o passeio com as crianças, a aula de campo, a gente visita o interior do cajueiro, eles estão sempre lá, cuidando, e realmente o trabalho que eles fazem é um trabalho muito bacana, é exemplar o trabalho que a Petrobras faz, estou fazendo propaganda alguma, e também a equipe do IDEMA, né? A equipe do IDEMA também é muito bacana, e o cajueiro está lá, ele está sediado, ele pertence a Parnamirim, jamais vai deixar de pertencer, pode administrar quem quiser, mas ele é um patrimônio da história e da cultura, e é um valor, é uma potencialidade de Parnamirim. Isso é importante que se diga, as crianças ficam felizes quando sabem disso. Porque antes vendia como sendo de Natal. Arranjei logo uma confusão na entrada, Cajueiro de Pirangi, Natal RN, pelo amor de Deus. Cajueiro de Pirangi, Parnamirim RN, por favor. Briguei até que colocaram no acrílico, quando você entra no cajueiro, agora está em inglês e em português. Pirangi, Parnamirim, né? Então eu sempre tive essa coisa um pouco fânica de quem nasceu numa cidade que viu crescer e que torce e que quer o melhor, né, para esse lugar tão aprazível que é a nossa querida Parnamirim. Podem fazer perguntas. Já passou a hora do sono, negão. Agora vai direto, viu? Cláudio. Eu durmo cedo. Gente, tô aqui com Cláudio Gomes, um jornalista fantástico de ofício. Um professor maravilhoso, com um projeto encantador, um projeto de eternidade para a formação e criação de nossas crianças. Pronto. Falando dessa cidade que nós nascemos, que nós... Ó, Claudão, o Jonas está aqui, direto do Rio Grande do Sul. Jonas Fernandes da Rocha, Jonas Fernandes amigo. Da Rocha. Um abraço para todos. João Neto, um abraço para todos. Poquinha, Leilane, João Bosco. Poquinha, um abraço. Djalma Neto. Legal. Olha, Cláudio. Família inteira. Muita gente aqui curtindo você, dando o maior valor. Obrigado. Nosso amigo Dimas Nascimento, Mônus Oliveira, Iranilto Vasconcelos, uma enciclopédia viva de Parnamirim. É um vibrador, Iranilto. Quer dizer, finíssima. Muita gente. Eu quero. Ó, gente, ó, tô aqui com o Cláudio Gomes. Curtam, comentem, façam um comentário, compartilhem. É importante para o Nocast. Muito importante. E eu sou eternamente grato. Outra coisa, Claudão. Dê licença só um pouquinho, Luca. Essa gravação se deu, inclusive, é importante que se diga, era para eu ter dito no início, mas na finalização eu acho que ficou mais adequado.
Essa gravação se deu porque nós estamos nas vésperas do aniversário da cidade, Trampolim da Vitória, né? Vai acontecer no próximo dia 17, né? Então, Parnamirim vai estar completando 64 anos de emancipada, né? A emancipação se dá quando o município é criado. E quem criou o município Parnamirim foi o ex-governador Dinarte Maris. Às vezes a gente entra na cidade sem ser pela BR, pela Tenente Medeiros, e você vai ver uma rotatória imensa ali em frente à Maternidade do Divino Amor, que agora é um hospital. Então, mas eu acho que continua Divino Amor. Então ali você vai ver o busto. O busto ali é de Dinarte Maris. Não vai pensar que é Eduardo Gomes, não, que às vezes as crianças misturam. Não, não, o busto de Eduardo Gomes já foi, sumiu, levaram e tal, deram fim, infelizmente não guardaram. Era para estar lá na escola Eduardo Gomes em Nova Parnamirim, infelizmente, passou. Mas aquele busto que tem na entrada da cidade é do ex-governador Dinarte Medeiros Maris, foi quem criou o município Parnamirim no dia 17 de dezembro de 1958. A partir dali, Parnamirim ficou independente, não pertencia, não era mais distrito de Natal. Virou município e é o mais novo, viu? De toda a região. Ceará Mirim é mais de 100 anos, Macaíba mais de 180 anos, São Gonçalo mais de 90 anos, São José mais de 200 anos. Então, todos eles são seculares. Mas Parnamirim é sempre o mais novo. E vai fazer 64 aninhos. Né? Então, vamos comemorar o aniversário da cidade Trampolim da Vitória, que muito bem merece. Essa cidade é aprazível, né? Com seus problemas urbanos, sociais, como toda e qualquer cidade, mas uma cidade boa de se viver. Claudão, estão pedindo, para você ter uma ideia, um outro programa. Então, olha como o povo está gostando. Eu já não sei. Eu queria também, assim... Tem uma pergunta depois que eu vou falar. Tem uma pergunta aqui interessante. Hipócrates quer saber quando é que o seu livro será editado. Isso, tem muita... Ele está perguntando, tem outras pessoas também perguntando sobre isso, sobre esse livro. Eu estive recentemente recebendo uma homenagem da Câmara de Vereadores, né? Acho que foi no transcurso do dia... Dos professores, eu recebi a comenda da professora Nésia. Eu recebi aquela comenda e eu devo dizer que no momento lá eu me pronunciei, porque muitos professores, é uma pressão grande, viu? Tem pedido para eu começar a trabalhar esse livro. E ultimamente eu tenho tido contato com uma grande amiga minha, vou dar uma palestra, eu acho que é a última do ano, não. Provavelmente não, a última vai ser dia 20, vai ser a próxima semana. A última vai ser dia 21. Eu vou lá na escola Alzelina, que foi diretora do Roosevelt, coincidentemente. E lá tem uma professora Andréia. Um beijo no coração, Andréia, que ela vai me ajudar. É uma historiadora extraordinária. Eu vou dar essa palestra lá no Alzelina para uma turma dela. E eu tinha dito, nessa solenidade, recebendo essa comenda dessa educadora, dona Nésia, né? Nísia Machado, que era esposa de seu... Josafá Cezino Machado e tal, né? Conheci a escola Josafá Machado, conheci os filhos e tal. E na ocasião, eu me pronunciei dizendo que era grande a cobrança de que eu escrevesse um livro. Eu ajudei o livro de Carlos Peixoto, ajudei o livro de Seu Nivaldo, estava na hora de fazer o meu. Então, o próprio Seu Nivaldo dizia: a bola agora é sua. Carlinhos Peixoto já fez o dele, Cláudio deu o pontapé e vocês me pressionaram, eu fiz o meu, agora é a sua vez. Então isso é uma responsabilidade muito grande, né? Você começar a escrever sobre alguma coisa que você viu, e eu me preocupo muito, igual a seu Nivaldo, com as contestações, sabe? Porque contestar é uma coisa desagradável, né? Mas eu já estou embrionando realmente esse trabalho. Vou começar a sentar no notebook, presente do meu irmão Iranilto. O notebook está ok ainda, Iranilto. Constituí as pastas e a amiga Andréia, essa minha colega Andréia, historiadora, né, ela vai me auxiliar a fazer isso aí para eu começar a colocar os capítulos. Ela vai me ajudar nesse ordenamento, né? Esses contatos nós estamos fazendo já nos últimos dias, viu, Andréia? Eu estou dizendo agora publicamente, o compromisso agora triplicou, viu? Eu vou me escorar aí nessa colaboração, preciso dessa colaboração para que o livro comece a se desenhar. Mas, se Deus quiser, vai sair. E o nome, para não fugir do mote, vai ser Projeto Nossa Parnamirim. O nome do projeto que me fez, assim,
conhecido mais proximamente das pessoas, mas principalmente dos meninos da rede pública de ensino de Parnamirim. Projeto Nossa Parnamirim, desde 2013, só paramos por causa da pandemia e estamos agora só com palestras, mas já recebi uma espécie de intimação da secretária adjunta Delmira Dalva, inclusive hoje ela me cumprimentou e disse que eu incluísse o céu de Parnamirim para as crianças visitarem no planetário nas minhas aulas de campo. Então é sinal que o projeto continua, né? E se Deus quiser, haverá de continuar. E o professor Gildásio, que é o secretário de Educação, já nos deu também uma incumbência. Inclusive a Andréa participa também disso aí, com o nosso amigo Tiago, né, nosso amigo Rodrigo. Nós estamos, no que eu vou dizer de primeira mão, embrionando um projeto que eu acho que vai ser muito importante para a educação de Parnamirim. Nós vamos fazer o Atlas de Parnamirim. Esse Atlas é um compêndio, a editora já está em contato, o prefeito Rosano Taveira já subscreveu a autorização e nós queremos lançar. Não vai dar tempo lançar agora para o início de 2023, porque a produtividade e a burocracia interromperam um pouco o trabalho, mas a gente já vai começar a fazer realmente a edição e talvez no meados de 2023 ou final do ano a gente lance esse livro para que as crianças tenham acessibilidade às coisas pertinentes ao município. Então o meu projeto, ele realmente alcançou um objetivo. Nós vamos ter um atlas específico com tudo que você quiser sobre Parnamirim. Que maravilha! Eu estou nessa equipe, graças a Deus, e terei o maior prazer em poder tocar esse projeto que eu considero grandioso para a educação de Parnamirim e também para, diria assim, o estímulo, a difusão de detalhes que a gente tem. A internet, a gente tem os recursos, né, das redes sociais, mas é muito importante que você tenha em mãos, que a criança tenha em mãos ali o detalhamento da cidade de Parnamirim. Cláudio Gomes, jornalista, professor, muitíssimo obrigado, meu irmão, por você ter vindo aqui prestigiar o NoCast. Uma satisfação. Trazer boa sorte. É, sim, sem dúvida. Trazer boa sorte, se Deus e olha, quiser, né? Bons você fluidos. Você mexeu com parnamirinenses que estão muito distante de nós. Sergilânia, Jona lá no Rio Grande do Sul, Iranilton no Rio de Janeiro. Vai um abraço para todos os meus irmãos conterrâneos. Lúcio, todos. Na região norte para lá, Lucilo, muito legal, né? Muito gostoso. Quer dizer, muito bom. A importância da rede social, a tecnologia, né? Receber você aqui foi muito bacana. Extraordinário. Nós vamos marcar uma outra data, hein? Vamos lá. Vamos marcar para que a gente continue essa conversa legal. Muita gente de Parnamirim lhe parabenizando, Cláudio. Obrigado. Sua... Que é isso. Como você fala fácil, como você se expressa fácil e veio com muita categoria e conhecimento mostrar de como foi o surgimento de nossa cidade nas suas origens, realmente, lá embaixo no primário. Cláudio, as suas considerações finais, meu irmão, né? De verdade, muitíssimo, então, muitíssimo obrigado. Quero agradecer de coração a todos os que tiveram atenção às minhas palavras. Volto a dizer, elas não são as principais, outras versões surgem. E não obstante, não deixam de ser verdadeiras, porque a história ela tem a versão, a visualização de cada pessoa. Um fato acontece, alguém vê de uma maneira, outro já assiste de outra forma, então a história é assim. Né? E eu estou procurando ser o mais fiel possível dentro dos dados de que dispunho, né? Procurando ver, ler, observar, pesquisar sobre as perguntas, principalmente das crianças, é direcionado para elas que a gente faz esse trabalho desde 2013, né? Então isso foi que me deu essa espécie de credenciamento de falar como historiador, que eu não me sinto historiador. Né, eu tenho que ter respeito pelos historiadores legítimos e consagrados, né? Mas eu sou um aprendiz, né? Enquanto comunicador social, também estou fazendo um papel que eu acredito seja interessante, que é o de bem informar as crianças. Você pesquisa para bem informar. E aí a gente mergulha na história, meio que sem querer, meio que sem pretensão, mas a gente acaba sendo um pouco historiador. Isso aí é uma coisa que é natural, né? Isso não me faz soberba, isso não me faz
arrogante e nem orgulhoso, não, mas eu me sinto muito honrado em estar falando sobre o lugar onde eu nasci, as coisas que eu pude ver, as coisas que eu posso testemunhar, né? E repassar isso para as gerações. É como eu disse no início. Quero fazer agentes multiplicadores desse trabalho que eu acho importantíssimo. As pessoas de Macaíba, de São José, a Emília, por exemplo, na Escola Zé Fernandes, elogiou muito o trabalho. Isso é muito gostoso, é muito gratificante, né? E eu espero continuar fazendo esse trabalho e espero que as pessoas façam também algo parecido pelas gerações que vêm, né? Então eu quero agradecer mesmo de coração aos amigos, né? Aqueles do meu grupo que eu passei a chamada, né? Que estão assistindo. Muito obrigado de coração. A Soraya Viana está lá em Aracati. Isso, Soraya. Um abraço, Soraya. Então, eu estou sempre à disposição, estarei sempre à disposição para bem servir. Desejo boa sorte, Noca, que agora é o Nocast, olha aqui, ó. Ó, Claudão. Tal qual o Jô Soares, ó. Inclusive, Claudão, bom, eu aqui eu... é chá de camomila, chá de não. É chá de capim-santo, viu? Viu, Poquinho? É chá de capim-santo. Não é vinho, não, olha... viu? Vinho já vai fazer um ano, dia 24 de dezembro, viu, Poquinha? Vinho, tchau. Cigarro, tchau. Adeus. Claudão. Eu agora sou... eu quero mesmo é que o Nocast seja o trampolim para que Parnamirim se torne cada vez mais vitoriosa. Se Deus quiser. Tá certo? Deus quiser. Que aqui a gente venha fazer o reconhecimento dos nossos irmãos em todos os aspectos, na cultura, na arte, né? Dos nossos queridos, amados parnamirinenses, tá ok? Obrigado, viu, Claudão? O telefone, Noca, antes de fechar, quem quiser... É o 9413-9595, porque é zap. Alguém que queira fazer pergunta, eu estarei sempre disponível. Sempre que puder, eu estarei a responder, tá certo? 849-9413-9595. À sua disposição. Um abraço. Obrigado, muito Claudão. Obrigado. Boa paz noite e luz para todo mundo. Até amém. A próxima. Tchau, tchau. Paz e luz. Jesus nos abençoe a todos. Amém.